Hallo Brasilien, wir sind hier, um euch zu sagen, wir sind auf eurer Seite. Queremos solidarizarnos con el pueblo de Brasil. Per lottare contro il fascismo. نحن هنا من فلسطين نقول الحرية للولاد. Nós também queremos saber quem matou Mariano Franco. We are against censorship in Brazil. Defenderemos nuevamente las Amazonomías. Que Bolsonaro está quemando, está arruinando el territorio. Nós defendemos a educação pública, ciências e tecnologia no Brasil. Luta Brasil! Luta Brasil! A vitória é certa! A luta brasileira continua! Luta Brasil! Luta Brasil! Luta Brasil! Força Brasil! Luta Brasil! Sempre unidos com a vitória certa!